Acho que é uma casa que representa o apreço que o povo gaúcho tem pela cultura. Nos últimos anos a gente tem feito um grande esforço de valorização da cultura, investindo nos nossos equipamentos culturais, e a gente recebe essa homenagem com a consciência de que ela vem também cheia de envolvimento, de um compromisso, né? Que ela nos reforça o compromisso com a cultura do estado do Rio Grande do Sul. Governador, a presença do Merval hoje aqui chancela esse momento, né? Ah, sem dúvida, para mim é uma honra poder receber a medalha ao lado do presidente da Academia Brasileira de Letras, alguém que tem tanto significado, e uma instituição que tem tanto significado como a Academia Brasileira de Letras. Obrigado. Vice um governador que investiu tanto em cultura como o nosso aqui, Merval? Não, eu estou surpreso positivamente. Eu acho que esse projeto cultural do governador Darleite é importantíssimo, e é importante que os líderes políticos brasileiros tenham essa visão. E eu fico muito contente de ter sido o primeiro presidente da Academia Brasileira de Letras a estar aqui na biblioteca. Acho que é importante essa troca de apoio e informação. Obrigado, obrigado, meu irmão. Estamos hoje aqui na Biblioteca Pública, uma solenidade de entrega da medalha comemorativa ao centenário de edificação da Biblioteca Pública do Estado do Rio Grande do Sul, onde vão acontecer a entrega de duas medalhas, a Eduardo Leite, o governador, e Merval Pereira, que é o presidente da Academia Brasileira de Letras. E tenho a honra de fazer aqui o Marcelo Resch, que eu sou um leitor assíduo teu, e também do Dr. Gilberto Schwartzmann, também, que é, foi presidente aqui. Mas muito mais o Marcelo, Marcelo, podemos dizer que a presença hoje é que do governador, do Merval e do Dr. Gilberto chancela uma noite emblemática, histórica, para a cultura, para as artes, para a educação. Enfim, quem ganha mesmo é a sociedade como um todo, né? E não poderia ser num lugar melhor do que este, né? Essa Biblioteca Estadual do Rio Grande do Sul, essa Biblioteca Pública do Rio Grande do Sul, que é um patrimônio que muitos gaúchos não conhecem. Ou faz muito tempo que vieram aqui, vieram quando criança, vieram quando adolescente, talvez tenham ficado 2, 3, 4 décadas sem vir aqui, e está ficando linda, está sendo restaurada, né? E essa aqui é uma obra que transcende, digamos, a cultura. Ela é um marco, é um templo, né? É um templo da cultura do Rio Grande do Sul, e uma atração para todas as idades, para visitantes, para gaúchos, para não gaúchos, né? E se embebedar com esse ambiente maravilhoso que nós temos aqui em volta de nós, e poder também acompanhar uma exposição que eu estava visitando agora, de Machado de Assis, maravilhosa exposição. Né? Foi antecedida para o próximo. Né? Só isso, só isso, só isso, né? Só isso. Doutor Gilberto, a presença do Marcelo hoje aqui, do governador, do Mervaldo aqui, chancela uma noite emblemática, histórica, para a cultura, para a educação, para as artes, não é isso? Eu represento aqui, junto com o Alcides Stumpf, a diretoria da Associação de Amigos da Biblioteca Pública do Estado do Rio Grande do Sul, e nós estamos muito, muito felizes, muito honrados, porque sempre que há uma atividade cultural aqui na biblioteca, e veja que nós estamos aqui às 19 horas, não é? Então, isso mostra que as coisas de qualidade na cultura, elas sempre atraem o público. Há sempre alguém muito sedento de cultura e de arte, né? Esperando que a gente ofereça coisas de qualidade, não é? E hoje é a abertura dessa mostra sobre o nosso grande Machado de Assis, não é? Nós tivemos a exposição sobre os 100 anos da morte do Proust recentemente, que também foi muito, muito visitada. E hoje temos um momento muito significativo, que é o governador do estado, Eduardo Leite, recebendo a medalha da biblioteca, justíssimamente, pelo seu apoio à cultura, não é? E Merval Pereira, que é o atual presidente da Academia Brasileira de Letras, trazido por outro acadêmico gaúcho, que é o nosso querido poeta Carlos Nejar. Então é uma noite muito especial. Bom, nós estamos num momento, uma noite emblemática, histórica, emocionante, mas a transformação da biblioteca, o senhor sabe quem começou? Não, até gostaria de saber. Doutor Gilberto. Ah, não. Não. Gilberto começou esse movimento de transformação. Impulsionou decisivamente, tem impulsionado decisivamente um trabalho fantástico que o Gilberto faz, não só para a biblioteca, para a cultura toda do Rio Grande do Sul. Então eu sou um grande testemunha e um grande apoiador, né, um incentivador, um entusiasta do trabalho que o Gilberto e outras pessoas agora aqui também na biblioteca estão fazendo com o apoio do governo do estado. Exatamente. Que pela primeira vez em muito tempo
começou a destinar dinheiro para a cultura, para obras de restauração. Isso aqui é uma coisa que não pode se perder, não pode se deteriorar. Então, restaurar, entregar para os gaúchos isso aqui é uma conquista fantástica para todos nós. Quando terminou a Bienal, o que, que o Dr. Gilberto vai fazer? E nós estávamos nos perguntando. E a inquietude dele, transformadora, nos trouxe aqui, esse momento aqui na Biblioteca Pública. O Rio Grande do Sul e a cultura gaúcha ganham sempre com o Gilberto, que tem um tempo muito exíguo, mas que tem muita paixão, muita dedicação. E um conhecimento, né? E uma alegria em poder contribuir, que a gente testemunha no dia a dia. Doutor Gilberto, com tudo hoje que está acontecendo aqui na biblioteca, dá uma sensação de missão cumprida, de começar essa transformação aqui nesse templo da cultura, da educação, das artes? Olha, nada disso e longe disso, porque esse trabalho vai exigir uma dedicação de toda a sociedade gaúcha, porque há muito restauro a ser feito, há muita obra de modernização da biblioteca. Hoje em dia, visitando bibliotecas no mundo afora, existe assim muitas tecnologias, muitas ferramentas novas que podem dar uma capilaridade impressionante para a informação e para a cultura do livro, não é? Então, a nossa ideia é restaurar a biblioteca, deixá-la tão linda quanto as primeiras décadas do século XX, quando ela foi criada, não é? Essa é a segunda casa da biblioteca pública, na realidade, tem 100 anos e é um prédio belíssimo. Se vocês olharem a fachada com os grandes vultos do positivismo, não é? Eu acho que é o único Shakespeare ao ar livre em Porto Alegre que nós temos. É um busto de Shakespeare na fachada. Nós restauramos toda a fachada junto com um grupo de empresas que nos apoiaram, mais o governo do estado. Ela está linda, a fachada. Graças a Deus, até agora, ninguém fez intervenções indesejáveis na fachada. Estamos nos protegendo dentro do possível. Começamos o restauro do hall de entrada, que está lindo, não é? O hall de entrada tinha um cinza muito triste, porque há algumas décadas houve quem achasse que aqueles afrescos nas paredes iriam distrair o leitor. Então se pintou de um cinza meio triste e nós conseguimos descascar com o apoio do IPHAN e do IPHAI, não é? Dos órgãos do patrimônio histórico. E nós temos agora aquela joia que é o hall de entrada, lindo como se fosse Pompeia. São cores belíssimas, né? São afrescos muito bonitos. E nesse ambiente é a mesma coisa, nós mal começamos o restauro aqui. Se restaurou algumas luminárias, uma parte do Salão Borges de Medeiros. O Borges de Medeiros, que era presidente do estado, que era como se chamava o governador naquela época, antes do Piratini ficar pronto, despachava daqui, daquela sala chamada Sala Borges. Então, esse ambiente é cheio de bons fantasmas. Marcelo, uma noite emblemática, transformadora. Só me resta uma frase só. Que sirvam as façanhas de todos que estão envolvidos aqui nessa transformação de modelo a toda a terra. Muito obrigado. Isso mesmo, é um prazer. A Gerdau recebeu um certificado, muito mais do que certificado, um reconhecimento por tudo o que o senhor, a sua empresa, tem feito pela cultura, porque a cultura e a política e a educação e as artes são ferramentas de transformações, não é isso? É pacífico, né? O patamar da educação e de demais desenvolvimento depende do patamar cultural. Então, o investimento na cultura é passo decisivo para poder realmente criar o desenvolvimento, né? E essa oportunidade de convivermos, debatermos e estarmos juntos é decisivo para o nosso desenvolvimento. Doutor Alcides, um exemplo da Gerdau, um exemplo do Dr. Jorge Johann Petter aqui, sempre incentivando a cultura, a educação, as artes, o esporte, que são ferramentas transformadoras para a sociedade. O Dr. Jorge é um ícone, é um messias a ser seguido. O orgulho que nós temos de participar de um estado que tem uma pessoa dessa estatura, dessa sensibilidade, é muito lindo. O Dr. Jorge nos auxilia em tudo, na qualidade das nossas empresas, as cooperativas aprendem com ele, a Unimed aprende com ele, e a cultura toda é valorizada por ele, e aí isso toma uma dimensão diferente pela pessoa maravilhosa que ele é. Obrigado para todos, uma boa noite. Obrigado. Me permite uma observação, eu nada mais sou do que a cultura. Estamos hoje aqui na solenidade de entrega da medalha comemorativa ao centenário de edificação
da Biblioteca Pública do Estado do Rio Grande do Sul. E hoje, com a entrega da medalha ao governador Eduardo Leite, também a medalha a Merval Pereira, que é o presidente da Academia Brasileira de Letras, mas também nós vamos ter alguns certificados para algumas empresas, algumas entidades, entre elas a empresa Cavalete Cadeiras Profissionais. E eu tenho a honra e o prazer aqui de receber hoje aqui, junto com o governador do estado e também com o Merval Pereira, presidente da Academia Brasileira de Letras, Mário Cavalete, da empresa Cavalete Cadeiras Profissionais. Mário, como é que surgiu essa ideia? Porque hoje as pessoas falam muito em educação, cultura e artes, mas fica tudo no papel e no discurso. E tu não, está nos dando aqui um legado, está nos levando a um outro patamar de civilização. Boa noite, é um prazer estar aqui. E foi um convite do Dr. Alcides, que é o atual presidente da biblioteca. E nós, como empresários, a gente sempre tem participado nessas leis que permitem a gente usar o incentivo fiscal, e não só para a cultura, como para o esporte, enfim, mas na cultura e nessa obra do Proust, realmente foi algo muito interessante, e a gente, de pronto, assim que ele nos convidou, a gente participou. E estamos hoje aqui, né, sendo agraciados e com muita alegria, muita honra de estar presentes. Isso também serve de exemplo, a atitude de vocês também é um exemplo para outras empresas. Eu gostaria que em nome da cultura, em nome das artes, em nome da educação, tu convidasses outros empresários a também seguir essa iniciativa que tu teve, que é uma iniciativa muito mais do que humana, é uma iniciativa espiritual. Sem dúvida. Nós temos tido um comportamento lá com todas as demandas nesse sentido. E a gente sabe que muita empresa, muito empresário, não é que não acredita, ele fica um tanto receoso de fazer esse tipo de contribuição. Acho que não vai ter retorno. É, que é uma coisa que não soma, não agrega, mas realmente é algo que fica marcado e é um recurso que é público, né? É um recurso que é de todos, que é um tributo que sai da esfera, digamos assim, numa esfera mais específica e fica aqui numa entidade, enfim, num local assim que tem vai... um ambiente também transformador, transforma as pessoas, né? Em vez de amanhã um adolescente estar jogado nas drogas, ele está jogado nos livros. E fica perpetuado, né? Porque tudo que fica aqui dentro é algo que fica para a eternidade, né? Mário Luiz Cavalete, só me resta então uma frase do nosso que sirvam as façanhas da empresa Cavalete Cadeiras Profissionais, hoje com o seu vice-presidente Mário Luiz Cavalete, de modelo a toda a terra. Muito obrigado. Muito obrigado, eu fico feliz em participar aqui. Um abraço. Por fim, quero dizer aqui que eu estava cochichando com o Gilberto aqui agora há pouco, e disse assim: Gilberto, tu saíste faz quanto tempo da Associação dos Amigos da Biblioteca? Me disse: faz em torno de 6 meses. Saiu, mas não estás mais na Associação dos Amigos do Teatro São Pedro? Não, também passei lá e tudo mais. Puxa, fico muito feliz, porque eu quero convocá-lo diante de todos, não falei com ele, quero convocá-lo diante de todos para se tornar o presidente da nossa Fundação da Orquestra Sinfônica. Uma convocação. Aqui o nosso maestro, quero fazer essa convocação aí. Já que está com tempo livre agora, que deixou a Associação dos Amigos, né, do Teatro, da Biblioteca, para ser também aqui o nosso líder, por tudo que já fez pelo Teatro São Pedro, por essa biblioteca, não tenho dúvida, maestro Evandro, a nossa orquestra que já tem sido tão exitosa no seu, nos belos espetáculos que nos proporciona, vai voar aí com o nosso presidente, se assim aceitar. Mas aceito assim. Muito obrigado. É um risco fazer um convite desse, sem ter combinado absolutamente nada. Troquei ideias aqui com a Bia antes, naturalmente, que é a minha secretária, e fico feliz porque... Com esses empresários generosos. Exatamente. Então, muito obrigado a todos. Viva a cultura, viva a arte. Agora, à vontade. Eu dou o tempo que os senhores e senhoras o desejarem. Mas não há empresário gaúcho que tenha feito tanto
por nossa cultura, e eu não falo só na cultura. Eu sou testemunho, eu sou médico, sou professor universitário. O que o Dr. Jorge e sua família e sua empresa fizeram pela saúde e fazem, pela educação, pelos programas de qualidade, estímulo ao empreendedorismo, inovação, enfim, a um amplo espectro de atividades fundamentais para o nosso Estado. Dr. Jorge, eu antecipo que o senhor, ao contrário dos escritores, não precisará entrar para a Academia Brasileira de Letras para se mortalizar. Quando Deus o levar para o céu, e eu espero que seja daqui a muito tempo, eu tenho certeza, Dr. Jorge, que no dia seguinte nós teremos a Avenida Jorge Gerdau e Alcampeta, ou um viaduto, ou um centro cultural, ou um auditório, ou um centro empresarial com o seu nome. E justamente... Sabe se lá, Dr. Jorge, se uma cidade emancipada não queira ter o seu nome, não duvido, Dr. Jorge, será justiça. Porque o senhor atingiu, na minha visão, e de todos, a imortalidade, não pela academia, mas pela generosidade, que é o caminho, talvez, mais nobre para se chegar à virtude e a esse imaginário de imortalidade. Eu queria agradecer também, de forma muito especial, aos nossos demais patrocinadores, o Instituto Unimed, na figura do Dr. Wilson Maia, que tem apoiado um número impressionante de projetos culturais e artísticos em nosso estado. Eu sou médico, professor de medicina, e sei muito bem como era a Unimed antes de sua chegada. Da sua chegada, do meu querido doutor Alcides. Era uma cooperativa médica, como tantas outras no país. Os senhores construíram algo muito maior, de um valor impressionante. Hoje a Unimed, o Instituto Unimed, a Casa da Memória, e o Juremir Machado está aí para comprovar o que eu digo, faz parte do nosso imaginário de cultura e de arte. Não há evento, não há atividade cultural, artística, que o Instituto Unimed não participe. Então eu sou muito grato em nome da cultura do Estado aos senhores e senhoras da Unimed. Eu gostaria de dar também as nossas boas-vindas ao mundo dos amigos da cultura, do mecenato nas artes, da Biblioteca Pública, aos nossos queridos diretores das empresas Cavalete e Edelbra, que têm sido maravilhosos apoiando os nossos projetos e permitindo que pudéssemos viabilizar a mostra sobre os 100 anos de Brusque, falecimento de Brusque, perdão, e espero que apoiem muitos projetos futuros. Os senhores e senhoras da Cavalete e Edelbra também estão conquistando seu lugar no céu. O triunfo das realizações empresariais terrenas, os senhores já conquistaram, graças a Deus. Continuem nesse caminho tão iluminado, Cavalete e Edelbra, e terão um lugar no paraíso de Dante, o nosso querido Dante que está lá nos olhando, não é? Eu posso até vê-los, meu querido Cavalete, no ponto mais alto do purgatório, não se assuste. Depois de pagos os seus pecados, no chamado paraíso terrestre, ao lado de Adão e Eva, lá que ficava na visão de Dante, na Divina Comédia, Adão e Eva, no paraíso terrestre, a parte mais alta do purgatório, quase saltando para os céus do paraíso, né? Se banhando nas águas do rio Letes, não é isso, poeta? Nos braços da bela e jovem Matilde. Leia a Divina Comédia e o senhor não se arrependerá. Pois o purgatório, meu querido Cavalete, era o destino dos pecadores arrependidos. Quero deixar bem claro isso. As almas dos pecadores não arrependidos, secretário, não tinham perdão. Elas arderiam no inferno por ao menos 100 anos. É o que dizia Dante. De modo que continuem assim, amigos da Cavalete e da Edelba, apoiando a cultura e as artes, e terão a sensação de atingir em vida o paraíso. Aliás, Dante Alighieri está sempre conosco, presidente Merval, inspirando-nos e fazendo-nos lembrar até onde pode a arte nos levar. A Divina Comédia é uma viagem pelo inferno dos homens, mas os pecadores arrependidos podem fazer as pazes com Deus, pagando suas prendas no purgatório para depois chegarem ao paraíso verdadeiro. Nietzsche, o filósofo, dizia que a arte nos faz sofrer menos com a verdade.
Nosso Marcel Proust, ao final de sua obra Em Busca do Tempo Perdido, no sétimo e último volume, O Tempo Redescoberto, descobre-se como um escritor. E esta é a sua revelação, a possibilidade de chegar à eternidade através da literatura, que dará sentido à sua existência. Os nossos apoiadores, a Gerdau, a Unimed, a Cavalete e a Edelbra, como eu disse, não precisam necessariamente buscar a literatura como forma de atingir a eternidade. Basta continuar no exercício de sua generosidade, mantendo o olhar bondoso para a cultura e para as artes. Nossa querida diretora Ana Maria de Souza, minha querida amiga, com essa mostra sobre nosso escritor maior, Machado de Assis, que hoje se inicia, e pelo zelo que tem demonstrado por nossa biblioteca, também está pavimentando a sua estrada rumo ao paraíso. Até o nosso querido diretor, Fabiano Saraiva, que veio de tão longe da Associação de Amigos da Biblioteca e que concedeu as medalhas hoje oferecidas aos nossos homenageados, e o nosso diretor do Departamento do Livro, Benhur Bortolotto, estão também no mesmo caminho. Eu queria dizer, antes de concluir, os meus agradecimentos, que muitos consideram, isso é importante, né, já, muitos consideram o voluntariado, o mecenato e o apoio à cultura e às artes como algo de importância secundária em se tratando de um país com tantos problemas e tantos desafios como o nosso. Há outras prioridades, muitos dizem. Há outras prioridades. Lembra, a cultura transforma, abre novos horizontes. A arte nos torna mais críticos em relação ao mundo, dá esperança, enfeita a vida. Os livros nos fazem viajar e viver outras vidas sem sair de casa. Para os céticos e os pessimistas, meu querido poeta Nejar, Nietzsche reservou a sua definição inicial de niilismo. Nada vale a pena, Deus está morto. Imagem que o filósofo empresta da personagem do jovem Bazarov, não é isso? De Pais e Filhos de Turgenev, sempre negativo, que dizia não amar ninguém e que na pobreza um par de sapatos vale muito mais do que um livro. Mas, querida secretária Beatriz, bastou Bazarov se apaixonar para que tudo mudasse. Com a força do amor, o seu pessimismo desaparece. Não devemos esquecer que Nietzsche fala de uma nova forma de niilismo, redentora e positiva, o Übermensch, do alemão, e que aparece em sua obra magistral, Assim Falou Zaratustra. É o chamado eterno retorno, pois o tempo verdadeiro para Nietzsche, Proust, Borges e tantos outros não é cronológico, ele é cíclico. O que move o homem no mundo, para Nietzsche, é a vontade. Sim, a vontade, o desejo de realizar. E a vontade se faz, secretária, nas realizações do presente. Quem viver bem o seu presente, terá nele o eterno retorno de Nietzsche. É a felicidade, senhor governador, de termos um Teatro São Pedro renovado, um novo teatro de oficina que o senhor inaugurou, um novo teatro italiano que será inaugurado, o multipalco, a biblioteca pública com seu esplendor devolvido à nossa comunidade, moderna, restaurada, a inauguração da Mostra de Machado, homenagear em vida grandes brasileiros, como o governador Merval, extrair beleza do presente. É assim que nós justificamos nossas vidas e dela nos orgulhamos. Muito obrigado.